deve caminhar para poder ser chamado de homem. Quantos oceanos uma pomba branca deve navegar para poder dormir na areia? Sim, quantas vezes as balas de canhões devem voar antes de serem banidas para sempre? Meu amigo, a resposta está soprando no vento. A resposta está soprando no vento. Por quantos anos uma montanha pode existir antes de ser desintegrada pelo oceano? Por quantos anos algumas pessoas devem existir antes de poderem ser livres? Sim, quantas vezes um homem pode virar a cabeça e fingir que ele não vê? Resposta está soprando no vento. A resposta está soprando no vento. Pessoas demais já morreram.